Olha, eu tenho visto algumas pesquisas sobre isso, porque é uma preocupação hoje em dia. As crianças já nascem ali, se você dá um telemóvel na mão de um bebezinho, ele já sabe como é que é. Não, não tem, a cabecinha dele já está preparada, porque ele já observou e já viu. Quem trabalha com marketing, o cara é muito visionário, as pessoas, porque eles Sim, já sim. estão construindo os equipamentos pensando nisso. Para as crianças, não Nos é para os públicos que adultos. eles Sim, vão sim. atingir, sim, a televisão é assim. A televisão você abre ali no comercial, consumismo. E já é feito para aquilo, para você querer consumir. Faz parte, gente. Não é proibir assistir a televisão. Não é proibir usar o computador. É como vai fazer isso? Como que você vai assistir televisão? É importante a criança saber que aquele brinquedo que está lá e que aquilo foi construído para ele consumir. Certo. É importante. É importante, por exemplo, você está assistindo uma novela. Porque essa novela influenciou a maldade. Não, se você conversou sobre aquilo e sabe que aquilo é maldade, não influenciou nada. As pessoas escolhem o que elas querem fazer, se elas querem ser más ou se elas querem ser boas. Elas têm que ter isso chama livre-arbítrio. Tem que saber fazer essa escolha. É uma coisa importante para o ser humano, saber escolher qual o caminho ele vai seguir.